legal. Do coração. Do coração. Joga pra todo mundo aí, tá? Tá. Perdi amizade com minha mãe, perdi amizade com meu pai, certo? Não tinha mais amizade com ninguém. No condomínio onde eu morava, eu só aprontava. Mas aprontava dia e noite. A minha mulher, coitada, ela foi uma herói. Bebia aqui no bar aqui em frente, no bar do Marcão, mas bebia todas.
Vergonha. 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 Nossos companheiros que desempenham funções do governo, desde ministro de Estado a qualquer uma outra função, eles mesmos decidirão não continuar no exercício destes cargos. Atenção, convocação geral. Nesta quarta-feira, vigília do clamor da Fogueira Santa no Monte Sinai. PPB! Bispo Macedo, compromisso de vida. Oh!
gerando morte pela bandeira, é nada a ver. É mesmo. Nossa, isso aqui, ó. Patriotismo, imbecil. Aí, ó. Racismo esse nosso som aqui, ó.
O meu padre é racista, mas por causa tem muita gente racista, moço. Racismo. Yeah.